Fala aí, pessoal. Fazia um tempão, hein, que eu não fazia um vídeo aqui pro canal. A gente vai fazer uma pesca diferente hoje aqui. A gente tá no Pesca Pague aqui próximo de Manaus. Depois eu vou falar com o proprietário lá pra dar mais umas dicas pra vocês aí como virem aqui e convidar vocês pra terem essa experiência aqui. Tô com o Zé Paulo, tô com o André e o Lele aqui. Bora lá então pescar e ver o que vai dar nessa porra aí. Aqui no San Diego. Olha, Leandro. Cadê? Porra. Já dá pra brincar, hein? Uma trinchã, é? Agora vai, hein, Leandro? Porra! Já te ensinei a tirar o peixe. Bora ver. Isso. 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 Pronto. Esse bicho tá nervoso, mano. Aí, garoto. Bonitinho, hein? Tirar uma foto, mano? Vai. Dá vida pro peixe, meu irmão. Volta lá, papai. Dá vida pro peixe, é? É. Aí, pô. Vou perder esse peixe. Aí, galera. Tá difícil hoje, mas... Finalmente um, hein? Uma trinchãzinha aí, ó. Pro verdadeiro aqui. Calma. Já te soltar. Fugiu. E aí, pessoal. Mais um. Opa, uma tilápia agora. Vou tentar pegar agora pra mostrar pra você. Aí, ó. Uma tilapinha. Soltar agora. Boa. Dá uma de Zé. Grande a matrinchã, ó. Grande mesmo. Já dá pra brincar, né? Peixe, vai. Dá vida pro peixe, mano. Show, mano. Parabéns, meu irmão. Vamos pra outro. Dublê. Bora mostrar aqui o dublê.
Olha, mano. Esse aqui é o verdadeiro chama. Pega aí, pega aí. Bora mostrar aqui. Dublê aí, dublê. Olha aqui, ó. Uma tilapinha aqui. Vamos ver assim, ó. Aí, garoto, bora soltar. E aí, pessoal, então eu tô aqui com o Diego, proprietário aqui do San Diego, do Pesca que Pague. Muito show, deu pra brincar aí legal, pegar uns peixinhos como vocês viram aí nas imagens. Aí, convido o pessoal aí, pô, pra comparecer aqui no San Diego. É, gente, boa tarde primeiramente, a gente abriu o Pesca que Pague, né, a gente reabriu na verdade esse ano, né, e estamos com uma grande variedade de peixe de escamas. Por enquanto a gente tem tambaqui, matrinchã, tem acará, tem bodota, muatá, e tucunaré, tem bastante, né? Tucunaré já estão reproduzindo e estamos cada vez colocando mais peixes, né? E eu convido vocês para conhecer o Pesca que Pague San Diego, né? Uma nova opção de lazer para Manaus, bem perto de Manaus, fica aproximadamente 30 minutos do centro de Manaus, na M010, no 35. À esquerda, né? À esquerda, tem isso um aí. Tucunaré bem grande. Beleza. Na entrada. O pessoal se situar aí. Tá, beleza, então, porra, vou agradecer aí a parceria aí, pô. Não, eu que agradeço aí, apareço mais vezes. A gente aparece mais aí pra fazer mais umas imagens. Muito obrigado. Valeu, hein? Valeu, gente. Então, um abraço. Até a próxima aí. E aí, mano? Essa pescaria aí. Velho, um sucesso, mano. De vir na porrada. Só pitando. É que depois do almoço bate um som. Pesca muito proveitosa. Nós. Ah, foi bacana, cara. Foi. Deu pra gente. Deu uma prévia ainda na nossa pesca de outubro, vai ser em Rio Preto. E agora é ver se a gente vem mais algum dia aí no San Diego pra brincar um pouquinho, pra olhar a isca. E é isso. Boa. Pessoal aí lá no San Diego. Também. Show de bola. Quem quiser treinar, pegar uns peixinhos pequenos, peixinho grande. Peixinho grande não existe, cara. Bom pra gente se preparar aí pra pescaria no Rio Aberto aí, novas aventuras. Show de bola, recomendo pra galera aí. E tu, fala aí, gostou da pescaria hoje? Eu achei muito show, ó. Deu pra brincar pra caralho lá. Aproveitou bem. Só ficou uma manhã, na próxima vez a gente pretende voltar aí de tardinha porque pega mais. Segundo o Diego lá. Então é isso, pessoal, compareçam lá. Acho que eu vou fechar o vídeo por aqui já, né, bicho? Tem muito conteúdo já. E pelo que eu vi lá nas imagens, só no preview aqui antes de editar, eu achei muito show. Então se vocês curtiram as imagens, já senta o like aí, compartilha o vídeo e se inscreve no canal. Quase que eu esqueço. Até a próxima. Um grande abraço. Falou, valeu. Fui.